E vorrei chiedere a te, caro PDL 6, e fate attenzione a questa parola. Que preste atenção nesta palavra. Amém, fratello. Amém, irmãos. Não dare attenzione al pastore. Não preste atenção só no pastor. Eu voglio che tu ascolti ciò che lo Spirito vuole dirti. Eu quero que vocês escutem aquilo que o Espírito quer dizer a vocês. Amém. Amém, irmãos. La Bibbia dice così. A Bíblia nos diz assim. Que l'uomo spirituale. Que o homem espiritual. Discerne ogni cosa. Discerne todas as coisas. L'uomo spirituale. O homem espiritual. Discerne ogni cosa. Discerne todas as coisas. E le cose dello spirito. E as coisas do espírito. Si discernono spiritualmente. Se discernem espiritualmente. Quindi le cose dello spirito. Então as coisas do espírito. Sono cose spirituali. São coisas espirituais. Amém. Amém, irmãos. E le cose dello spirito. E as coisas do espírito. Perché sono spirituali. Porque são espirituais. Soltanto gli uomini spirituali discernono. Apenas o homem espiritual consegue discernir. Amém. Amém, irmãos. E l'uomo naturale. E o homem natural. Não pode capire. Não pode entender. Perché gli sembra pazzia. Porque lhe parece loucura. Amém? Amém. Profeta Oseia, Oseia capítulo 6, versículo 3. Parte, soltanto la parte prima del versetto. Oseias capítulo 6, versículo 3, a primeira parte do versículo. Ci siamo? Pronto, irmãos. E la parte A del versetto dice così. A parte A do versículo diz assim. Affrettiamoci in conoscere il nostro Dio. Amém? Chiudi i tuoi occhi. Feche seus olhos, irmãos. Signore, nel nome di Gesù Cristo, adesso faremo, Signore, la meditazione nella Tua parola. Aiutaci, Signore, nella profondità di questo brano, nella profondità di questa frase. Signore, che io possa condividere con i miei carissimi fratelli ciò che hai messo nel mio cuore. Signore, nel nome di Gesù mi sottometto a Te, alla guida del Tuo Spirito Santo, e che Tu faccia uso della mia voce, Signore, del mio cuore, per trasmettere ciò che è nel Tuo cuore, Signore. Sono il tuo servitore, Signore, e mi sottometto a te nel nome di Gesù Cristo. Aiutaci, perché le cose spirituali si discernono spiritualmente. Dacci lo spirito per capire la tua parola, Signore, nel nome di Gesù Cristo. Amen, Gesù. Amen. Amen. Fratelli, qualcuno ha detto una frase così. Irmãos, alguém disse uma frase assim. Dove non c'è conoscenza di Dio. Onde não há conhecimento de Deus, não existe vera adorazione. Não existe verdadeira adoração. E c'è un'altra persona una volta che ha detto così. E uma outra pessoa que uma vez disse assim, che quanto più ignorante è una persona, que quanto mais ignorante é uma pessoa, più fiduciosa è in Dio. Mais ela confia em Deus. Non è vero. Não é verdade. La vera fede, a verdadeira fé, è collegata alla conoscenza di Dio. Está ligada ao conhecimento de Deus. Como dicevano i filosofi. Como diziam os filósofos. Que dicevano che la fede è un salto nel buio. Diziam que a fé é um salto no escuro. No. Não é verdade. La fede è un salto su una verità tangibile. É um salto sobre uma verdade alcançável. Amém, fratello. Quindi la nostra fede. Então a nossa fé. È basata sulla conoscenza di Dio. È baseada no conhecimento de Deus. Se noi facciamo qualsiasi tipo di adorazione. Se nós fizermos qualquer tipo de adoração. Senza la conoscenza di Dio. Sem o conhecimento de Deus. Tutto ciò che stiamo facendo è una idolatria. Tudo aquilo que estamos fazendo é uma idolatria. Perché che le persone sono idolatrici? Perché as pessoas são idólatras? Giusto perché non hanno conoscenza di Dio. Simplesmente perché non conoscono Dio. E tu dici, ma il Dio della Bibbia, pastore, è un Dio invisibile. Ma pastore, dicen che o Dio della Bibbia è un Dio invisibile. No, non è vero. Non è verdade. La Bibbia è un registro di un Dio che si vuole rivelare al suo popolo. A Bíblia é um registro de um Deus que quer se revelar ao seu povo. Dio vuole farsi conoscere di ciascuno di noi. Deus quer se fazer conhecido por cada um de nós. Amém, fratelli.
Amém. Per cui quanto di più io conosco Dio, então quanto mais eu conheço Deus, la mia devozione sarà più precisa. A minha devoção será mais precisa. Quanto di più eu so riguardo a Dio, quanto mais eu olho para Deus, allora la mia fede tende a crescere e aumentare. Mais a minha fé crescerá. Perché senza conoscenza di Dio, porque sem o conhecimento de Deus, tutto ciò che faremo, tudo aquilo que fizermos, sarà soltanto una adorazione vuota. Será apenas uma devoção vazia. Siete con me, sì o no? E questo brano del profeta Osea. E este texto do profeta Oseias dice: affrettiamoci in conoscere Dio. Diz: apressemo-nos em conhecer a Deus. Che tipo di conoscenza è questa? Que tipo de conhecimento é este? Non è acquisire informazioni teologiche riguardo a Dio. Non è adquirire informazioni teologiche a respeito di Deus. Ci sono tanti teologi che non conoscono Dio. Existem tantos teólogos que não conhecem Deus. Amém, fratello. Non è sapere tutte le righe e tutte le dottrine teologiche riguardo a Dio. Non è sapere tutte le linee di dottrina che dicono rispetto a Deus. Questo non vuol dire conoscere. Isso não quer dizer que você conhece Deus. La conoscenza di Dio, o conhecimento de Deus, é um rapporto personale con lui. É um relacionamento pessoal com ele. In questo punto nelle chiese in modo generale, e neste ponto as igrejas de forma geral, hanno una mancanza di conoscenza di Dio. Tem um desconhecimento do que é ser Deus. Perciò che si vede tante cose e tante stupidaggini nelle chiese. Porque se vê tantas coisas erradas e tantas estupidezas nas igrejas. Perché manca conoscenza di Dio. Porque falta conhecimento de Deus. A volte tu trova in chiesa le persone. Às vezes você conhece pessoas na igreja. Che pensano che Dio è un anziano. Que pensam que Deus é uma pessoa de idade, um senhor. Seduto su un trono. Sentado num trono. Com um bastone em mano, com uma vara nas mãos, porque é um anciano, porque é um senhor de idade, um velho, magari com um pouco de mal de Parkinson, talvez um pouco de Parkinson, ou tipo um tipo Babbo Natale, ou tipo um Papai Noel. Questo non è Dio. E isto não é Deus. Ciò vuol dire mancanza di conoscenza di Dio. Isto quer dizer desconhecimento de Deus. Eu voglio sfidarti in questa sera. E eu quero desafiar você esta noite. A farti capire perché che abbiamo bisogno di conoscere il nostro Dio. A entender por que nós precisamos conhecer Deus. Amém, fratelli. Amém, irmãos. Perché é uma mancanza di conoscenza. Porque uma falta de conhecimento. Può danneggiare la nostra fede. Pode complicar, estragar a nossa fé. Amém, caríssimo. Quindi se há uma vera conoscenza di Dio. Então se há um verdadeiro conhecimento de Deus. Allora ci sarà un vero culto nella chiesa. Então nós teremos um verdadeiro culto na igreja. Vi do un esempio chiaro di mancanza di conoscenza. Vou dar um exemplo claro de falta de conhecimento. Arriva un fratello a un altro. Chega um irmão para o outro. E dice così: eu não sono andato in culto. E diz assim: eu não fui ao culto. E come è andato il culto? E como foi o culto? Il culto è andato buono. O culto foi bom? E l'altro fratello: sì, per me è andato alla grande. E o outro irmão fez: sim, para mim foi muito bom. Mas questa é uma domanda sbagliata. Mas essa é uma pergunta errada. E que demonstra mancanza di conoscenza. E que demonstra falta de conhecimento. Chi è l'oggetto, il centro del culto? Quem é o objeto e o centro do culto? É Dio. É Deus. Quindi non devo chiedere al mio fratello se il culto è andato alla grande. Então não preciso perguntar a meu irmão se o culto foi bom. Eu devo chiedere a quello che è cultuato, a Dio. Devo perguntar a quello che è il cultuato, aquele que foi dado a Deus. Se Dio, se è piaciuto il culto che gli ho dato io. Se Deus se agradou do culto que eu lhe dei. Amém, fratello. Ma questo tipo di domanda, questo tipo di parole, mas com esse tipo de pergunta, dimostra mancanza di conoscenza. Demonstra falta de conhecimento de Deus. E noi abbiamo nella chiesa tante persone che non conoscono assolutamente niente di Dio. E nós temos tantas pessoas na igreja que absolutamente não conhecem Deus. Quante persone vedono Dio? Quantas pessoas veem Deus? Come quello che ha un bastone per bastonare le persone. Como aquele que tem uma vara para golpear as pessoas. Spesso vedo anche dei pastori. Frequentemente vejo pastores. Che insegnano. Que ensinam. Guarda, tu deve andare bene nella via. Olha, você tem que andar bem pela estrada, pelo caminho. Perché sennò Dio, la sua mano è pesante. Porque a mão de Deus é pesada. Io non trovo questo nella Bibbia. E eu não encontro isso na Bíblia. Ciò vuol dire mancanza di conoscenza di Dio, di chi è Dio.
Então isso é falta de conhecimento de quem é Deus. E quanti credenti hanno paura nelle chiese? E quantos crentes têm medo da igreja? Hanno paura di Dio. Tem medo de Deus. E a Bíblia diz que Dio é amore. E a Bíblia por sua vez nos diz que Amém, Deus é amor. Amém. Ah, pastor, mas Dio é anche duro. Mas pastor, Deus também é duro. Lui piace le correzioni. Ele gosta de correção. Ma lui corregge sempre con amore. Mas ainda assim ele corrige com amor. Perché abbiamo bisogno di conoscere Dio? Porque nós temos necessidade de conhecer Deus. E eu vou deixar almeno três coisas importantes para farti capire perché abbiamo bisogno. E eu quero deixar três coisas importantes para você entender porque nós precisamos conhecer Deus. Siete com me, senhor? Estão comigo, irmãos? E a primeira coisa que te lascio hoje. E a primeira coisa que eu vos deixo hoje. Perché que abbiamo bisogno di questa conoscenza? Porque nós temos necessidade desse conhecimento. Perché l'uomo nel suo stato naturale. Porque o homem no seu estado natural è stato privo dalla conoscenza di Dio. Ele foi privado do conhecimento de Deus. Ci ricordiamo un po' nel giardino dell'Eden. Vamos lembrar um pouco do jardim do Éden. Adão e Eva. Adão e Eva. Vivevano insieme con Dio. Viviam juntos com Deus. La Bibbia dice che al tramonto Dio veniva a trovarli. A Bíblia nos diz que no final do dia Deus vinha encontrá-los. E la Bibbia dice che loro godevano di comunione con Dio. E a Bíblia nos diz que eles gostavam, desfrutavam da comunhão de Deus. Adão e Eva avevano conoscenza di Dio. E eles conheciam Deus. Conoscevano Dio spiritualmente. Eles conheciam Deus espiritualmente. Conoscevano la moralità di Dio. Conheciam a moralidade de Deus. Conoscevano il carattere di Dio. Conheciam o caráter de Deus. Mas all'improvviso arriva il serpente. Mas de repente chega a serpente. E qual è stata la proposta del serpente? E qual foi a proposta da serpente? Cosa vi ha detto Dio? Que Deus disse a vocês? Que não potete mangiare da nessun albero. Que vocês não podem comer de nenhuma das árvores? E Adão e Eva rispose. E Adão e Eva responderam. Sim, possiamo mangiare. Sim, podemos comer. Tranne di un albero. Porém, uma árvore. Não possiamo toccare. Não possiamo tocar. Não possiamo, podemos tocá-la. Guarda-me um attimo. Olhe para mim um instante. Qual era o albero? Qual era a árvore? Dalla conoscenza del bene e del male. Era a árvore do conhecimento do bem e do mal. Avete capito? Entenderam? La parola del serpente. A palavra da serpente. È stata questa. Foi esta. Dio vi sta mentendo. Deus está mentindo. Perché Dio lo sa. Porque Deus sabe. Novamente conoscenza. Novamente conhecimento. Que nel giorno che mangiate da questo frutto, que no dia que vocês comerem desse fruto, sarete come lui. Serão como ele. Conoscente del bene e del male. Conhecerão o bem e o mal. Potete capire? Pode entender, irmãos? Que l'origine del peccato è nella conoscenza. Que a origem do pecado está no conhecimento. Il serpente ha messo nel cuore di Adamo ed Eva. A serpente colocou no coração de Adão e Eva. Che aveva un'altra conoscenza oltre a quella di Dio. Que havia um outro conhecimento além daquele de Deus. Pensiamoci un attimo. Pensemos um minuto. Se io conosco il bene. Se eu conheço o bem. E il bene è Dio. E o bem é Deus. Cosa me ne frega del male? Que me importa o mal? Sim ou não? Sim ou não? Se Adão e Eva conoscevano il supremo bene. Se Adão e Eva conheciam o supremo bem. E questo supremo bene è il proprio Dio. E esse supremo bem era o próprio Deus. Cosa ti entrava il male? Que interessava o mal? Mas Satana é venuto proprio per domandare sulla conoscenza. Mas Satanás veio só para perguntar sobre o conhecimento. E la Bibbia dice che quando Adamo ed Eva hanno mangiato di quel frutto. E a Bíblia nos diz que quando Adão e Eva comeram daquele fruto, loro sono stati morti. Eles foram mortos. Espiritualmente morti. Espiritualmente mortos. E l'uomo che gli uomini che sono nati da loro. E o homem que nasceu deles. Fino a noi. Até nós. Non hanno conoscenza di Dio. Não tem mais conhecimento de Deus. Dio non è adesso una cosa accettabile dagli uomini. Deus é uma coisa aceitável do homem. Perciò che non mi stupisce quando io trovo le persone. Por isso que eu não me surpreendo quando eu encontro pessoas. Que dicono che non credono che Dio c'è. Que dizem que não acreditam que Deus existe. É vero. É verdade. Eu guardo così questo tipo di persona. Eu vejo esse tipo de pessoa. E digo, questo é normal. E dizem, isso é normal.
Questa è la vera persona. Esta è la verdadeira pessoa. Questo è il vero uomo caduto nel peccato. Este é o vero homem caído no pecado. Adesso lui è privo di conoscenza di Dio. Agora este é privado do conhecimento de Deus. E non è soltanto informazione di un Dio che c'è. E não é apenas informação de um Deus que existe. Adesso lui non accetta la idea di un essere supremo. Ele não consegue aceitar a ideia de um ser superior. Potete capire, fratelli? Sì o no? Puoi entender, irmãos? Siete con me, sì o no? Stiamo comigo, irmãos? Da gloria a Dio, io almeno vedo che siete svegli. Gloria a Deus, irmãos. Amen. Io voglio che tu capisca la necessità di conoscere Dio. Eu quero que você entenda a necessidade de conhecer Deus. L'uomo naturale è privo delle cose di Dio. O homem natural é privado das coisas de Deus. Essere cacciato del giardino. E ser expulso do jardim. Non è tanto un discorso geografico. Non quer dizer un discorso geográfico. La Bibbia dice che Adamo ed Eva sono stati cacciati dalla presenza di Dio. A Bíblia nos diz que Adão e Eva foram expulsos da presença de Deus. E adesso quando Dio viene a trovarli. E agora quando Deus vem encontrá-los. La Bibbia dice che Dio cerca Adamo. A Bíblia nos diz que ele procura por Adão. Adamo, dove sei? Adão, onde você está? Aspetta, ma Dio è dappertutto. Espera, Deus sabe de tudo. Está em todo lugar. Mas quando Dio guarda Adamo, mas quando Deus olha para Adão, não vê de più quella criatura que aveva creato. Ele não vê mais aquela criatura que ele havia criado. Adesso lui è un Dio sconosciuto. Agora ele é um Deus desconhecido. Amém, fratelli. Amém, irmãos. Porque lo spirito dell'uomo fu morto. Porque o espírito do homem foi morto. Quindi noi abbiamo bisogno di conoscere a Dio. Adesso è un sforzo nostro. Então nós temos necessidade de conhecer a Deus. Adão ha perso quello che sapeva di Dio. E Adão perdeu aquilo que ele sabia de Deus. E tutti noi oggi non sappiamo assolutamente nulla del nostro Dio. E hoje nós não sabemos absolutamente nada do nosso Deus. Ma glória a Dio che ti ha lasciato la sua parola per farsi conoscere da ciascuno di noi. Mas graças a Deus que ele deixou sua palavra para que nós conhecemos a ele. E ogni istante, ogni momento lui sta cercando di rivelarsi a noi. E em cada momento ele está procurando se revelar a nós. E lui può essere percepibile, può essere visibile per gli occhi della fede. E ele pode ser visto pelos olhos da fé. Una seconda cosa che io imparo di questo brano. Uma segunda coisa que eu aprendo. Affrettiamoci in conoscere Dio. Apressemo-nos em conhecê-lo. Perché che dobbiamo conoscerlo? Perché nós devemos conhecê-lo? Perché il peccato rese oscura la mente umana. Porque o pecado torna escura a mente humana. Dopo la caduta dell'uomo, fratello. Depois o homem ter caído. La Bibbia dice che l'uomo non riesce a vedere le cose di Dio. A Bíblia nos diz que o homem não consegue ver as coisas de Deus. La sua mente adesso è piena delle tenebre. A mente é completa, repleta de trevas. È come una persona che vedeva. É como uma pessoa que via. E all'improvviso è diventata cieca. E de repente se tornou cega. Prova a imaginar adesso nel cervello, nel pensiero. Tenta imaginar isso no seu pensamento. Adamo conosceva Dio. Adão conhecia Deus. Aveva comunione con Dio. Havia comunhão com Deus. Godeva della luce di Dio. Disfrutava da luz de Deus. Conosceva la moralità di Dio. Conhecia a moralidade de Deus. Sapeva come Dio era perfeito. Sabia como Deus era perfeito. E la perfezione di Dio era condivisa con lui. E a perfeição de Deus era dividida com ele. Ma adesso dopo la caduta. Mas depois dele ter caído. È entrato il peccato. Entrou o pecado. E i suoi ragionamenti. Il suo raciocínio. Adesso è diventato oscuro. Agora se tornou obscuro. Perciò che non si può conoscere Dio. Por isso que não se pode conhecer Deus. Pela intelectualità. Pela intelectualidade. Non si può conoscere Dio. Não se pode conhecer Deus. Facendo ragionamenti filosofici. Fazendo raciocínios filosóficos. L'unico modo di conoscere Dio. O único modo de conhecê-lo. È per la fede in Gesù Cristo. É pela fé em Jesus Cristo. Amém. Amém. Perché tramite Gesù Cristo. Perché através de Jesus Cristo. Dio si è rivelato di persona a ciascuno di noi. Deus foi revelado a cada um de nós. Cos'è la vita di Gesù per noi? O que é a vida de Jesus para nós? È Dio vivendo fra di noi. É Deus vivendo no meio de nós. È Dio che adesso viene fra di noi. É Deus que vem agora no nosso meio. E quando tu vede Gesù perdonando i peccatori? E quando você vê Jesus perdoando os pecadores? Non è perché lui soltanto voleva fare vedere il perdono. Não é porque ele apenas quer que você veja o perdão. Quando tu guarda Jesus perdonando le persone? Quando você vê Jesus perdoando alguém? La cosa che Dio sta dicendo? O que ele está nos dizendo? È che Gesù rivela l'amore di Dio per le persone. É que Deus revela o seu amor por aquela pessoa. Se tu vuoi sapere com'è che Dio potrebbe vivere la tua vita? Se você quer saber como Deus poderia viver em sua vida? Basta guardare Gesù. Basta ver Jesus. Jesus é a demonstração de Dio humano.
Jesus é a demonstração de Deus humano. Porque lui vuole farsi conoscere. Porque ele quer se fazer conhecer. Jesus ha detto così. Ele diz assim. Jesus disse assim. Chi guarda a me? Olhe para mim. Chi vede a me? Quem vê a mim? Vede il Padre. Vê o Pai. Io e il Padre siamo uno. Eu e o Pai somos um. Chi vede a me? Quem vê a mim? Vede pure il Padre. Vê o Pai. Amém, fratelli. Amém, irmãos. Amém. É o Deus que vuole conoscere. É Deus que quer conhecer. Te dou um exemplo de mente oscura. Vou dar um exemplo de uma mente obscura. Quando aquela dona é stata beccata num ato de adultério. Quando aquela mulher foi pega no ato de adultério. Cosa la mente dell'uomo voleva fare? Que a mente do homem queria fazer? Lapidarla. Apedrejá-la? É vero ou não? Verdade ou não? Mas vem Jesus. Mas vem Jesus. E fa capire un'altra cosa. E faz entender uma outra coisa. Que Dio non è quello che vuole lapidare le persone. Que Deus não é aquele que quer apedrejar as pessoas. Ma è un Dio che ama e perdona e lascia le persone vivere. Mas é um Deus que ama e perdoa e quer deixar a pessoa viver. Avete capito? Entenderam? Sim ou não? Sim ou não, irmãos? L'uomo naturale ha la sua mente nelle tenebre. O homem natural tem sua mente nas trevas. E quando dice che la sua mente è nelle tenebre? E quando si dice che sua mente sta nas trevas? Vuol dire che l'uomo ha un vuoto dentro di sé. Significa dizer que o homem tem um vazio dentro dele. Non ha più potere di giudicare il bene e il male. Não tem mais o poder de julgar o bem ou o mal. Le persone dicono: "No, io pastore, io so vedere quello che è bene e quello che è male." Pessoas que dizem: "Pastor, eu sei ver o que é o bem e o que é o mal." Tu non è capace di giudicare come Dio quello che è bene e quello che è male. Mas você não é capaz de julgar como um Deus o que é o bem e o que é o mal. L'uomo naturale non riesce a discernere le cose dello spirito. O homem natural não consegue discernir as coisas do espírito. Il modo come Dio pensa. O modo como Deus pensa. Il modo come Dio ragiona. O modo como Deus raciocina. Per l'uomo naturale. Para o homem natural. È una pazzia. É uma loucura. È questo che l'uomo naturale non riesce a capire. É isso que o homem natural não consegue entender. È ciò che vuol dire la mente nelle tenebre. Isso quer dizer a mente nas trevas. O homem ragiona segundo i suoi desideri. O homem raciocina segundo os seus desejos. Quindi manca conoscenza di Dio. Então falta conhecimento de Deus, irmãos. Bisogna capire chi Dio è. Precisa entender que Deus é. Perché un concetto sbagliato su Dio. Porque um conceito errado sobre Deus. Può danneggiare tutta la nostra fede. Pode estragar, complicar a nossa fé. Affrettiamoci in conoscere il Signore. Apressemos em conhecer a Deus. Tu hai una Bibbia nella tua casa? Você tem uma Bíblia na sua casa? Chi ha Bibbia a casa? Quem tem Bíblia na sua casa? Fammi vedere. Deixa eu ver. Può anche essere nel smartphone. Pode levantar do telefone também. Ti faccio una domanda. Vou fazer uma pergunta. Quanto tempo tu impegni per conoscere il Dio di questa Bibbia? Quanto tempo você se compromete a ler essa Bíblia por todos os dias? Quanto tempo sei impegnato per conoscere il Dio che si vuole fa che vuole farsi rivelare in questo libro? Quanto tempo você leva por dia lendo esse livro para conhecer a Deus? Pastore, io leggo la Bibbia e non capisco niente. Pastor, eu leio a Bíblia e não entendo nada. Sarà davvero? Será que é verdade? Perché se tu ti impegni a leggere, se você se compromete a ler, lo Spirito ti guida nella conoscenza di Dio. O Espírito te guiará no conhecimento de Deus. Amém. Amém, irmãos. Lo Spirito ti guiderà nella conoscenza di quello Dio che ha rivelato in quel libro. O Espírito te guiará no conhecimento de Deus, o que nas suas revelações. Ti lascio una terza cosa. Vou deixar uma terceira coisa, irmãos. Perché che dobbiamo conoscere Dio? Por que devemos conhecer a Deus? Perché la ignoranza di Dio. Porque a ignorância de Deus. Conferma la dannazione eterna. Confirma a nossa perdição eterna. La Bibbia dice che Dio manderà gli uomini alla dannazione. A Bíblia nos diz que Deus mandará o homem à perdição. Per mancanza di conoscenza di lui. Por falta de conhecimento dele. Tu dici così, ma pastore, ma e se una persona non ha mai sentito parlare? Mas pastor, eu vou perguntar se uma pessoa jamais ouviu falar de Deus. Ma la lettera che scrisse Paolo ai Romani. Mas a carta que escreveu Paulo aos Romanos. Dice che gli attributi invisibili di Dio. Diz que os atributos invisíveis de Deus. Tanto la sua potenza.
tanto seu poder, come la sua gloria, come a sua glória, sono chiaramente visibili, sono claramente visibili nelle cose create, nas coisas criadas. Perciò gli uomini sono inescusabili davanti a Dio. Por isso o homem é inescusável diante de Deus. Amém, fratello. Amém, irmão. Non ci saranno delle scuse davanti a Dio. Non haverá desculpas diante de Deus. Non ho mai sentito parlare di Gesù. Não, jamais ouvi falar de Jesus. Non ho mai sentito, mas sono stato in una chiesa. Mas jamais estive numa igreja. Ma la Bibbia dice che Dio è visibile per le cose create, perciò gli uomini sono inescusabili. Mas a Bíblia diz que Deus é visível pelas coisas que ele criou, por isso é inescusável. Amém, fratelli. Amém, irmão. E la Bibbia dice che cosa succede? E a Bíblia nos diz o que que acontece. Romanos capítulo 1, versículo 28. Romanos capítulo 1, versículo 28. Diz que ci sono degli uomini. Diz que existem homens. Anche che sanno della conoscenza di Dio. Ainda que tenham conhecimento de Deus. Preferiscono seguire la via sbagliata. Preferindo seguir o caminho errado. E la Bibbia dice cosa fa il Signore. E a Bíblia nos diz o que que faz o Senhor. Quando Deus vede que uma pessoa. Quando Deus vê que uma pessoa não vuole seguire la sua conoscenza, não quer seguir o seu conhecimento, la Bibbia dice che Dio lascia, a Bíblia não diz que Deus deixa quell'uomo, aquele homem, a seguir il suo proprio cuore, o seu próprio coração. E allora lo stato di quell'uomo è peggio. Então agora o estado daquele homem é pior. E hoje nós parliamo tanto, ci sono tante discussioni. Hoje nós falamos de tantas coisas, tantas discussões. E se fala tanto de questo problema de homossexualidade. Hoje se fala tanto dos problemas de homossexualidade. Etc, etc. Etc, etc. Mas guarda cosa dice Romani capítulo 1. Mas veja o que diz Romanos capítulo 1. Que gli uomini, pur avendo conoscenza di Dio, que o homem, por ter conhecimento de Deus, non ha dato gloria dovuta a Dio. Não deu a devida glória a Deus. Pur avendo conoscenza. Tendo conhecimento. Sapeva qualcosa. Sabia de alguma coisa. Non è la conoscenza spirituale. Não havia um desconhecimento espiritual. Scusa, non è la conoscenza spirituale. Não é o conhecimento espiritual. Ma lui ha una certa conoscenza. Mas ele tem um certo conhecimento. C'è una scintilla di Dio dentro. Tem uma centelha de Deus dentro. Amém, fratelli. Amém, irmãos. Perciò gli uomini, pur avendo questa conoscenza. Então o homem, por ter esse conhecimento, preferisce seguire il suo proprio cuore. Preferiu seguir seu próprio coração. Preferisce rifiutare questa conoscenza. Preferiu rejeitar esse conhecimento. E seguire il proprio cuore. E seguir o seu próprio coração. E allora cominciano degli atti depravati. E agora começam os atos depravados. Amém, carissimi. Amém, irmãos. Cos'è la prostituzione? Que que é a prostituição? Cos'è questo tipo di peccato morale? Que são esses pecados morais? Se não mancanza de conoscenza de Dio. Se não a falta de conhecimento de Deus. Amém. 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 E tu puoi vedere. Você pode ver. E qua eu dico uma coisa com um po' di cura. E agora eu vou dizer uma coisa com um pouco de cuidado. Perché non voglio essere capito male. Eu não quero ser mal entendido. Ma quando tu ascolta le storie. Mas quando você escuta histórias. Delle università. De universidades. Degli alunni di università. De alunos de universidades. Tutto ciò che tu ascolta. Tudo aquilo que você escuta. É que dentro delle università. É que dentro das universidades. A volte succedono. Às vezes acontecem. Degli atti libidinosi. Atos libidinosos. Prostituzione. Prostituições. Droghe. Drogas. Perché che viene fuori tutte queste cose? Che acontece tutte queste cose? Perché si cancella l'esistenza di Dio. Perché annullaram a esistência de Deus. E quando io cerco di dirmi a me stesso. E quando eu procuro dizer a mim mesmo. Che Dio non c'è. Que Deus não existe. Allora arriva quel punto. Agora chega aquele ponto. Che io mi permetto di fare ciò che voglio. Que eu me permito fazer o que eu quiser. E Dio si stacca. E Deus para. Dio non va avanti. Deus fica parado, não vai adiante. Perciò quello che voglio dire te a te questa sera. Por isso eu quero dizer para você essa noite. Che la mancanza di conoscenza. Que a falta de conhecimento. La ignoranza. A ignorância. Sarà proprio il motivo di uno dei motivi della dannazione eterna. Serão um dos motivos da nossa perdição eterna. Il peccato è entrato nel mondo per un discorso di conoscenza. O pecado entrou no mundo por um discurso de conhecimento. E le persone saranno condannate all'eternità per un discorso di conoscenza. E as pessoas serão condenadas para a eternidade por um discurso de conhecimento. Non lo so se tu capisci, ma il discorso qua è la conoscenza di Dio. O que nós estamos tratando aqui é do conhecimento de Deus.
E la parola del Signore è questa per te in questa sera. E a palavra do Senhor é esta para você essa noite. Affrettiamoci in conoscerlo. Apressemo-nos em conhecê-lo. Cerchiamo di conoscere il nostro Signore. Procuremos conhecer o nosso Deus. La Bibbia dice il mio popolo perisce per mancanza di conoscenza. A Bíblia nos diz que o meu povo perece por falta de conhecimento. E ci saranno tante persone. E esistiranno tante persone. Che cercheranno di scusarsi davanti a Dio. Che procureranno di scusarsi diante di Dio. E sa cosa per alcuni dirà il Signore? E sabe che il Signore dirà a queste persone? Io ti ho dato dei pastori per insegnarti. Eu dei pastori per insegnare vocês. Io ti ho messo persone accanto per aiutarti a capire di me. Eu coloquei pessoas no seu caminho para vocês entenderem a mim. E tu ti sei rifiutato di conoscere. E você rejeitou o meu conhecimento meu. Potete capire? Pode entender, irmãos? L'uomo senza lo Spirito Santo adesso. L'uomo senza lo Spirito Santo. L'uomo senza la conoscenza di Dio. L'uomo senza il conoscimento di Dio. Non è capace di giudicare internamente le cose. Non è capace di giudicare internamente le cose. Amen. Amen. Ma sai una cosa che è bella? Ma sai che è bello, irmãos? Quando noi abbiamo creduto nel Signore Gesù. Quando nós cremos no Senhor Jesus. Lui ha messo dentro di noi. Ele coloca dentro de nós. Il suo Spirito Santo. O seu Espírito Santo. E adesso noi riusciamo. E agora nós conseguimos. Fare tutto ciò che il proprio Signore Gesù ha fatto come Dio nella terra. Tudo aquilo que Deus fez aqui na terra. Adesso con lo Spirito Santo. Agora com o Espírito Santo. Tu riesci a capire il carattere di Dio. Você consegue entender o caráter de Deus. Sa quelle amore che a volte nasce nel tuo cuore per una persona? Sabe aquele amor que de vez em quando nasce nos nossos corações por pessoas? Avete avuto questa esperienza, no? Já tiveram essa experiência? Non è la tua ragazza, non è la tua moglie che sto parlando. Sto falando da sua filha, da sua esposa. Sto dicendo così. Hai già provato che a volte succede che Dio ti mette un amore speciale per una persona nel tuo cuore, un amore santo. Você já viu que de vez em quando Deus coloca um amor santo por outra pessoa? Quell'amore lì non viene da te. Aquele amor não vem de você. Perché la Bibbia dice che Dio ha versato il suo amore nel nostro cuore. A Bíblia diz que Deus derramou o seu amor no nosso coração. Avete capito adesso? Entenderam? Sai quello perdono che tu sei riuscito a perdonare? Sabe aquele perdão que você consegue fazer? Sai quella persona che tu hai liberato e hai perdonato i suoi misfatti, i suoi errori? Sabe aquela pessoa que você perdoou por um erro que ela cometeu contra você? Quello perdono lì non è perché tu sei bravo. Aquele perdão não é porque você foi uma boa pessoa. No, per te stesso tu voleva ammazzarla. Se fosse por você mesmo você queria matá-la. É vero ou não? Verdade ou não? Se potevo ammazzavo quella. Se pudesse eu matava ela. É sim ou não? Adesso non parlate sì, è vero, perché ma sai quando tu decidi di perdonare? Ma sai quando você toma aquela decisão de perdoar? E sembra che un fardello se ne va. E parece que você perde um fardo das suas costas e o fardo vai embora? Quella grazia viene dalla presenza di Dio. Aquela graça vem da presença. Adesso de Deus. È conoscenza di Dio. Agora é o conhecimento de Deus. Sai quando tu cominci a parlare dell'amore di Dio per le persone per la strada? Sabe quando você começa a falar do amor de Deus para uma pessoa no caminho? E tu trova quella persona. E você encontra aquela pessoa. E tra poco la persona ti guarda. E daqui a pouco a pessoa te olha. E dice: guarda, tu hai parlato tutta la mia vita. Veja, você acabou de contar toda a minha vida. Tu dici: no, ma non sto parlando, non conosco la tua vita. Não, mas eu não conheço a tua vida. Ma quella conoscenza dello Spirito in te ti fa conoscere la vita di lei. Aquele conhecimento do Espírito te faz conhecer aquela vida. Avete capito, fratelli? Entenderam, irmãos? Manca conoscenza. Falta conhecimento. Manca conoscenza di Dio. Falta conhecimento de Deus. Magari tu stai pensando così. Talvez você esteja pensando assim. Pastore, allora facciamo così. Pastor, vamos fazer assim. Facciamo un curso teológico com a Chiesa. Vamos fazer um curso teológico na igreja. Ci darà una mano. O curso te dará uma ajuda. Ma non è questo il proposito. Mas não é esse o propósito. Io parlo di conoscenza relazionale con il Signore. Eu falo de um conhecimento relacionado com Jesus. È quello che la Bibbia dice. É aquilo que a Bíblia nos diz. Di un uomo chiamato Enoch. De um homem chamado Enoch. Avete già sentito parlare di Enoch? Já ouviram falar de Enoch? Enoch andou, caminhou com Dio. Enoch caminhou com Jesus, com Deus. E Dio lo portò via. E Deus o levou. Amém, fratello. Amém, irmãos. Tu cammini con Dio? Você caminha com Deus? Ou nós andiamo da Dio soltanto quando abbiamo bisogno? Ou nós caminhamos com Deus só quando temos necessidade? Conoscenza di Dio. Conhecimento de Deus. Affrettati in conoscere il tuo Dio. Apresse-se em conhecer Deus. Affrettati in conoscere il Signore. Apresse-te a conhecer Deus.
Não haver uma ideia sbagliata de Deus. Não tem uma ideia errada de Deus. Porque a tua ideia sbagliata não é uma escusa. Porque a sua ideia errada não é uma desculpa. E não será uma escusa. E não será uma desculpa. Deus vuole que tu lo conosca. Deus quer que você o conheça. O conosca davvero. O conheça verdadeiramente. E quando nós cominciamo a conoscere il Signore. Quando nós começamos a conhecer Deus. Quella luce che Adamo possedeva. Aquela luz que Adão tinha. Comincia a nascere dentro di noi. Começa a nascer dentro de nós. La Bibbia dice così. A Bíblia nos diz assim. Per mezzo di Gesù. Por meio de Jesus. Che gli uomini amarono più le tenebre che la luce. Que o homem amou mais as trevas do que a luz. Ma qua tu sei chiamato per essere la luce, e la luce di Dio è dentro di te. Mas você foi chamado para ser a luz de Deus, a luz está dentro de você. Não pense que esta luz é esplendente, uma luz esplendente que vai em giro. Não pense que essa luz é resplendor que vai aparecer dentro de você. Não, esta luz fala de conoscenza. Não, essa luz fala de conhecimento. De conoscenza. De conhecimento. Io so chi è il mio Dio. Eu sei quem é o meu Deus. Amém. Amém. E eu concluo qua dicendo uma coisa. E eu concluo dizendo uma coisa. Quando Job era in quella situazione terribile, quando Jó estava naquela situação terrível, lui aveva conoscenza di Dio. Ele tinha conhecimento de Deus. Quando la sua moglie gli ha detto così, quando a mulher lhe disse assim, maledice il Signore e va a morire. Amaldiçoe seu Deus e morra. E lui ha detto, tu parli come una pazza. E ele disse a ela, você fala como uma louca. Amém. Amém. Perché Dio ci ha dato. Porque Deus te deu. Dio ci ha tolti. Deus tirou. Benedetto sia il nome del Signore. Bendito seja o Senhor. Questa è una persona che conosce il Dio che serve. Questa è una persona che conosce a Dio. Amen. Amen. Il proprio Giove ha detto così. O próprio Jó disse assim. Io so. Eu sei. Che il mio Redentore vive. O meu Redentor vive. In breve si alzerà per sopra la terra. E in breve si levanterà dentro. In quella situazione di dolore. Naquela situação. Ma lui aveva conoscenza di Dio. Ele tinha conhecimento de Deus. Lui sapeva chi era il suo Dio. Ele sabia quem era o seu Deus. Chi conosce Dio? Quem conhece Deus? Nel momento del dolore. No momento da dor. Non chiederà a Dio, Signore, perché? Non perguntará a Deus por quê? Perché stai facendo così con me? Perché o Senhor está fazendo isso comigo? Cosa ho fatto io? Che eu fiz? No. Chi conosce Dio? Não, quem conhece Deus? Si fiderà del Signore anche nel dolore. Confierà in Deus ainda com a dor. Anche quando non avrà dei soldi. Ainda quando não tiver dinheiro. Anche quando non avrà posto di lavoro. Ainda quando não tiver trabalho. Lui si fiderà nel Dio che serve perché lo conosce. Ele confiará no Deus que serve porque ele o conhece. Mettiti in piedi per cortesia. Coloque-se em pé, moço.